O programa Encontro com Fátima Bernardes tem sido realizado sem a presença da Fátima Bernardes. E quem tem comandado a atração matinal da Globo por conta da doença da comunicadora é a também jornalista Patrícia Poeta. E aí, gente, durante o programa matinal Encontro, uma vidente, uma taróloga, fez uma previsão para a Patrícia e surpreendeu a todo mundo. Muita gente ficou arrepiada com essa previsão e já eu conto para você que previsão é essa. Mas antes, eu sempre lembro, prazer, eu sou o Fernando Borges, esse aqui é o TV News no ar. Se você não conhece o nosso programa, é muito fácil se inscrever. Basta você clicar no famoso botãozão vermelho de inscreva-se, ativar o sininho para receber as nossas notificações e dar sempre o seu joinha. Lembrando que você pode dizer seu nome e a cidade de onde você está falando e me seguir lá no Instagram. É fácil. @jornalistafernandoborges. Vamos então ver a publicação feita pelo G-Show, que é o site de notícias da Rede Globo de televisão. A vidente, gente, a taróloga Glória Brito, ela jogou cartas para a Patrícia Poeta durante o programa ao vivo. É esse momento aí que você está vendo na tela. E aí, ela fez uma previsão que está surpreendendo a muita gente, olha só. A mãe do Pedro, que tem 18 anos, Patrícia tomou um susto e, em vez de um novo filho, brincou de repente poderia arrumar mais um pet para fazer companhia ao cão Marley. Isso porque, gente, a taróloga disse que a família da Patrícia Poeta vai aumentar. Então, a Patrícia entendeu que ela pode acabar ficando grávida. E, inclusive, a Patrícia diz o seguinte, até a manchete da matéria do G-Show, que ela está processando essa informação feita pela vidente. Será que a vidente vai acertar? Será que essa taróloga vai acabar acertando aí a previsão envolvendo a Patrícia? Vamos esperar para ver. Te encontro na próxima conexão. Até lá. Tchau, tchau.